Olá amigos, sou Antônio, canal dos irmãos Gêmeos. Nesse vídeo eu estou mostrando aqui dois bezerros. Esse vermelho é da raça Sindi. Esse branco é o famoso nelore. São duas raças de gado de corte. Esse vermelho é o Sindi, é uma raça nacional. Nesse vídeo também eu vou mostrar alguns pássaros. Peço que curtam, compartilhem, deixem seu like. Assistam também os canais Vídeo, Amanda Zilo, até essa avícola.